the prince, I've been the pauper, been the star and played the fool, been the winner and the loser, in between them two. But no matter who I might become or who I've been before, I will always be yours.
Boa noite, Júnior. Boa noite, Sara. Boa noite a todos aqui presentes. Bem-vindos, bem-vindas para esse grande encontro, para a celebração do amor. Renovação dos votos, eu costumo falar que é a renovação, a celebração do amor. 2 anos casados, não é isso? Hoje? Exatamente. Então já tem aí uma caminhada juntos, uma caminhada de amor, uma caminhada de esperança. O caminho traçado desde o momento, desde o dia que vocês se encontraram. Even on the worst days, even on the best ones, I will fight for you. Even in the heartbreak, even when we win, I'll be loving you. Over and over again, you'll be mine. Over and over again, I'll choose you every time. We will be lovers, fighters through every dream. Meu amor, hoje é um dia feliz e cheio de emoções. Não era assim que tínhamos planejado nossa festa de casamento. Veio a pandemia e tivemos que adiar a festa de comemoração. Hoje, exatamente 2 anos que dissemos sim perante a lei, e nesses 2 anos de casamento, vivendo 24 horas por dia juntos, fazendo fechamento contábil juntos, acordando e indo dormir juntos, só corroboramos a imensidão do nosso amor, parceria e cumplicidade. Amo cada segundo com você, até nas coisas mais simples. Amo o cuidado e preocupação que tem comigo. Hoje, além de reafirmar os meus votos diante de todos os nossos amigos e família, quero agradecer por ter insistido em nós, pela paciência que tem comigo, por suportar e, além disso, dar risada das minhas bravezas. Não tenho palavras para agradecer a Deus por ter me presenteado com um esposo tão maravilhoso. Igual você me fala todos os dias. Vamos viver até 142 anos nos amando. Eu te amo infinitamente, será assim até o último dia de nossas vidas. Meu amor, lembro como se fosse hoje, quando você entrou naquela porta, na sala de aula da FIPECAF. Naquele momento, eu tive certeza que você seria a mulher da minha vida. Foi amor à primeira vista, eu tinha certeza. Eu só tinha um pequeno problema naquele momento. Você ainda não sabia que era apaixonada por mim. Lembro do nosso primeiro encontro, em um restaurante japonês de uma franquia conhecida que eu fiz tanto comercial. Naquele dia, até Cândida no chão, os funcionários jogavam enquanto a gente estava comendo. Você fala da Lula Minalesa, borrachuda até hoje, aliás. Naquele instante, eu pensei que tinha perdido você. Pensei que nunca mais aceitaria sair comigo. Mas não. O tempo foi passando e depois de muitas patadas e foras, o seu coraçãozinho amoleceu. Às vezes eu fico pensando, quem conhece a minha história e trajetória sabe. Qual a chance de eu sair de Encantado, Rio Grande do Sul, vir pra cá, São Paulo, e ficar totalmente encantado por você? Sim, foi o destino escrito por Deus. O que mais me encantou em você foram sua inteligência, determinação, esse coração enorme cheio de bondade. Não preciso nem dizer. Bah, você é a prenda mais linda que eu já conheci. Se eu tivesse 1000 vidas, eu jamais encontraria uma mulher igual a você. Não tenho o que tirar ou o que colocar. Você é simplesmente perfeita para mim. Não vou estender mais essa declaração, porque se fosse necessário expressar tudo que eu sinto por você em palavras, eu jamais conseguiria. Eu prometo estar sempre ao seu lado, nos momentos bons e nos ruins também.
Seja sempre essa mulher parceira e maravilhosa que és. Te amo infinitamente. Sara, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Prometo amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias das nossas vidas. Júnior, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Prometo amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, e na saúde e na doença, por todos os dias das nossas vidas. Day, shortcut by the freeway, locked eyes as you passed me, two hearts on a cold street, looking back at the same time, I feel your warmth, did you feel mine, I get the urge but I can't speak, two hearts on a cold street, I know this sounds crazy, but this could be fate, but I'm thinking maybe, that you feel it too, tell me are you busy? Tell me you can stay, 'cause I'm thinking maybe. For you, I'ma travel to outer space. Take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away. Like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me. Two hearts on a cold street. Three kids in a big house. Can't believe we're here now. Your warmth has never left me. Two hearts on a cold street. And now it's not crazy. I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. So happy you weren't busy. I'm glad that you stayed. I still feel the same. Yeah. For you, I'ma
travel to outer space. Take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away. Like a dream of my arms, but I'm wide awake. It's a beautiful night. Trash, got a pocket full of cash, we can blow. Shots of patrol. And it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. Cause it's a beautiful night. Questions we should not ask, but how would you feel if I told you I loved you? It's just something that I want to do. I'll be taking my time, spending my life, falling deeper in love with you. So tell me that you love me too. In the summer, as the lilacs bloom, love flows deeper than the river. Every moment that I spend with you, we were sat upon our best friend's roof. I had both of my arms round you, watching the sunrise replace the moon. How would you feel
told you I loved you. It's just something that I want to do. I'll be taking my time, spending my life, falling deeper in love with you. Tell me that you love me.